Bem, eu tô trazendo aqui uma estratégia bem bacana, do qual eu tô querendo fazer aqui um jogo com três cartões, do qual vamos usar a probabilidade, né, ao nosso favor, do qual é sete pares e oito ímpares, não fazer em um jogo, oito pares e sete ímpares no outro, vamos fazer um outro aqui que é seis pares e nove ímpares, são os que mais saem, né, na probabilidade da loto fácil. Então vamos ver aqui, vamos dizer que esse aqui é um dos melhores esquemas da Lotto Fácil em três cartões. Porque nós vamos fechar três jogos. Vamos fazer um jogo simples aqui de 15. E vamos repetindo ele, fechando ele em três jogos, tá? Vamos pegar aqui um cartão que tenha já três jogos aqui. Que aí fica mais fácil, né? Vou substituir por esse aqui. Então o que a gente vai fazer? Vamos fazer um jogo simples. Eu vou marcar aqui o 3. Marcar o 3. Vou marcar aqui o 5. Vou marcar aqui o 6. O 7. O 9 e o 10. Só para vocês entenderem. Ter mais ou menos noção do que dizer, entendeu? Vou marcar aqui o 11. O 12. E o 13. 18, 19 e 20. 18, 19 e 20. 22. O 23. 24. Só conferindo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Esse 15 aqui, deixa eu ver quanto que vai ter aqui. Vou colocar aqui pares ímpar, né? Vou colocar aqui pares e vou colocar aqui o ímpares. Pares eu vou ter 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 pares. Acho que eu vou ter 7 pares, 8 ímpares. 7 pares e 8 ímpares. O que que nós vamos fazer? Nós vamos fechar esse jogo bacaninha, entendeu? Nós vamos passar, vamos fechar nesse próximo aqui. Nós vamos marcar os que não marcamos aqui, que vai ser 10. O 1, 2, o 4. Só para vocês entenderem mais ou menos o que eu tô querendo. O 8. Na verdade, eu quero aumentar aqui a probabilidade, entendeu? Da gente conseguir o maior número de acerto. O 14 aqui e o 15 que não marcamos aqui. O 16 e o 17 também não marcamos. O 21 e o 25. Nesse primeiro jogo aqui, nós marcamos 15 de 25, ficou 10 sem marcar. Os 10 que nós não marcamos aqui, nós passamos para o próximo cartão. Nós marcamos todos aqui, tá vendo? 1, 2, o 4, 1, 2, 4. O 8 está aqui. 14 e 15 está aqui. 16 e 17, o 21 e o 25. Nesse jogo aqui que eu estou querendo fazer, já que aqui é 7 pares e 8 ímpares, aqui eu quero colocar invertido, quero colocar 8 ímpares e 7 pares. Então aqui, para fazer assim, eu vou fazer. Esse aqui é uma base, tá? É uma noção mais ou menos para vocês dar sequência aí. Eu vou marcar aqui, por exemplo, aqui, ó, o 5. Vou marcar aqui. Vou marcar o 7. O 7. Vou marcar o 18. 18. Vou marcar. Deixa eu ver aqui um número bacana. 22. E vou marcar também o 24. O 24. Então tenho ímpares. Esse aqui eu quero fazer ele. Vou ter que colocar aqui, ó. 8 pares, 7 ímpares. Vai ser o contrário desse aqui, entendeu? A probabilidade vai dar uma aumentada de um tiquinho. Então o que vai acontecer aqui? 8 pares. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pares, 7 ímpares. Nesse terceiro jogo aqui,
eu quero terminar de fechar o cartão para ficar um jogo bem fechado, bem uma estratégia bem bolada, entendeu? Que nós vamos fazer? Nós vamos matar praticamente as falhas que tem ou tentar chegar mais próximo do prêmio. Só que esse aqui eu quero fazer com outra probabilidade que vem muito, além de 7 pares, 8 ímpares, 8 pares e 7 ímpares, também vem muito 6 pares. 6 pares e 9 ímpares. Essa probabilidade também vem muito. Entendeu? Eu quero fazer um jogo assim. Mas eu quero fazer fechando esse aqui. Porque esse é um jogo normal. Esse outro nós fechamos com esse, né? Com os nomes que a gente não marcou. Esse próximo aqui, eu quero fazer a mesma coisa, porém com esse. Então o que acontece? Já vamos já marcar ele. Vamos marcar aqui o. Vou marcar aqui o 3. O 3 que nós marcamos, o 6, o 9 e o 10, o 1, 12, o 11, 12 e o 13, né? Nós marcamos. Aí nós vamos fechar bacaninha, entendeu? A sequência, o que eu mais ou menos estou querendo mostrar. E o 23. O 3, o 6, o 9 e o 10, nós estamos passando para cá, aqui, ó. 3 aqui, nós marcamos aqui. O 6, o 9 e 10, 6, 9 e 10, 11, 12 e 13, nós não marcamos nesse, nós marcamos nesse. O 19 e 20, 19 e 20 e o 23 está aqui. Para mim conseguir esses 6 pares de 9 ímpares, como é que eu vou fechar aqui? Eu vou jogar aqui, por exemplo, o 2. O 2. Eu vou jogar aqui o 14. Eu vou jogar o 17. Eu preciso de 5, entendeu? Eu preciso de 5 porque já vem 9 que a gente repetiu. Então até agora marquei 3. Eu vou colocar aqui, ó, o 21. E vou colocar aqui também o 25. Aqui. Acho que deu para você entender no bacaninha, né? O que eu tô querendo dizer para vocês aqui é o que acontece. Nós usamos a probabilidade ao nosso favor. Nós usamos as três probabilidades que vem muito, que é 7 pares, 8 ímpares, 8 pares, 7 ímpares, 6 pares, 9 ímpares. Além dessas três probabilidades, nós usamos também aqui praticamente um fechamento das cartelas. Jogo simples. Os 10 jogos que nós não Os 10 números que nós não marcamos aqui, marcamos no próximo. E completamos com 5 dezenas do jogo que a gente fez. No próximo jogos, aqui os 10 números que nós não marcamos nesse jogo, nós marcamos nesse e usamos 5 números desse que a gente já marcou aqui. Assim o nosso jogo fica um jogo econômico, né, que é com 3 cartãozinhos, 3 jogos. É um jogo bem fechado, bem bolado mesmo, é uma estratégia bem fechada, que nós usamos praticamente todos os números. Ô galera, então é isso aí, tá? É um vídeo aí, o canal tá pequeno, né? O canal tá começando agora, tô com as ideias de fazer mais vídeo para vocês. Tá bacana? E qualquer coisa que eu tiver ideias novas aqui, eu vou trazendo para vocês. Bacana? Aqui é o Márcio Santos, um canal novo aí, que eu tô abrindo aí. Vamos ver se vai dar certo aí. Então é isso aí. Conto com vocês aí pra crescer o canal aí. Dá ideia aí pra ver qual é a nova técnica que vocês estão querendo. Que se eu souber, eu vou trazendo pra vocês. Já é? Então fica aqui, ó. Márcio Santos aí pra vocês aí. Espero que eu curte o canal. E que tudo dê certo. Tá ok? Boa sorte a todos nós aí. Ah, galera, eu acabei esquecendo de falar aqui, o nome do canal é Mega Sorte Loterias, tá? Mega Sorte Loterias, estamos iniciando aí um caminho aí, rumo aí conseguir uns pontos aí, espero que a gente consiga junto. Bacana? Então fique com Deus aí, aquele abraço aí. Valeu!